Vamos, gente. Ai. Não quero ver. E começa a mesa. Não, Vitória, sai daí. Passa, foi embaixo. E a não quero. Vai logo. Não quero. Amor, vai logo. É só colocar a cabeça e falar aí. É, não só. Quero. Vai logo. Eu não quero. Vida, tá rolando bagulho. Vai Vai, logo. eu não quero. Vai Só logo. colocar essa parte no vídeo. Não, se você ficar reclamando, vou. Vai. Não quero. Logo, é só colocar a cabeça e falar Vai. aí. Vida, tem quanto mais se demorar, mais tempo eu vou ficar editando. Era pra eu estar desse lado aí. Não tem problema, vai. Você Vida, é quer só fazer. um E só. E. Viu? Ô, Vida, olha pra cá, não é pra Eu tela, não não. consigo. Você faz olhando pra cá, ó. Deixa ela fazer desse lado. Cancela isso aí, deixa ela fazer. E. Glória a Deus. Beleza, moleque, beleza. Vamos Um, você mesmo. dois, três. Salve, Salve, galera! galera! Sejam bem-vindos para mais um videozinho aqui do YouTube. Não é do YouTube, não! Salve, galera! Sejam bem-vindos para mais um videozinho aqui do meu canal Preula Games. Se você não tá inscrito, peço pedir beijo que você se inscreva aqui embaixo. Dessa vez quem vai escolher é você. Onde é que pode escrever? Aqui, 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 aqui. Aqui em cima? Você vai estar aqui em cima, então aponta assim, vai estar aqui. Aponta! Ele é uma pessoa extremamente chata, então ignore. Mas Essa é a enfim. Débora do bolo, gente. É, do bolo lá. Lembra da tag do bolo? Exatamente ela, faz o bolo. Seguinte, o vídeo de hoje vai ser uma tag de quem é mais provável. Por exemplo, quem é mais provável quebrar um braço lavando a louça? Aí a gente vai falar: Vitória ou Débora? Ou eu? Quando for, vai fazer a pergunta lá, quem é mais provável tal? Aí a gente vai contar. Um, dois, três. E fala o nome da pessoa que é mais provável. Acho que vocês já entenderam, né? Então, se ficar enrolando muito, solta a vinheta e vamos pro vídeo. Oi, gente, olha eu aqui de novo, passando mais uma vez para deixar um aviso e um salve. O salve vai pro Murilão. Murilão, eu disse que te mandaria o salve, seu comentário vai passar aqui, então eu tô cumprindo minha parte. Tamo junto, obrigado por acompanhar o canal. E espero que você continue aí com a gente aí pra sempre, se Deus quiser, né? Tamo junto, maninho. E o aviso é sobre a questão do nosso sorteio. O que que vai acontecer? Vai ter uma premiação nova. Que premiação é essa? Como no último vídeo que eu postei e deixei lá bem explicado conforme vai ser a premiação do sorteio, eu tive que fazer uma mudança. Por quê? Porque muita gente não tem computador. Então a maioria aí fala, pô, como que eu vou participar do sorteio se eu não tenho um computador? Então o que que eu pensei? Para todo mundo, que acredito que todo mundo tenha celular, eu vou dar um gift card. Um gift card de R$ 15. Eu ia falar 5, mas um gift card de R$ 15 para todo mundo aí que tem celular. Caso você fale, não, eu quero o Among, fica total a sua escolha aí. Então, fica aí o Among ou o Gift Card. Fica essa escolha entre os dois, tá bom? Era só isso aí. Tamo junto, é nóis. E presta atenção, porque nesse vídeo também tem palavra escondida. Fui! Bom, vamos lá. Tô com as perguntas aqui na tela. Não vou aparecer para vocês aí, mas as perguntas estão aqui na tela. Então, a gente vai fazer a pergunta. E aí, no 3, a gente fala o nome da Eu não pessoa. tô nem enxergando o que tá escrito Cada um lê uma, tá? Cada um ali. Eu lê não uma. enxergo, tá escrito. Tu é cego! Primeira pergunta, hein? Presta atenção. Quem é mais provável de gastar todo o seu dinheiro em algo estúpido? Um, dois, três. Eu me Vitória! Por que eu? Teve dois votos para a Vitória. Por que eu? Gente, pra vocês não sabem, tem uma vez que a Vitória recebeu o dinheiro dela, que ela trabalhava no mercado, né? Trabalhava no mercado, ela gastou tudo em comida, gente. Mas, tipo, ela recebeu e já não tinha mais dinheiro. Dois Doritão assim. Já não tinha, ela tipo, ela acabou de receber e já não tinha mais dinheiro, porque gastou tudo com Não, comida. eu fiquei sem dinheiro uns 3 dias depois. É mentira! Então vamos pra segunda pergunta. Espera, você lê. Vai lá. Quem é mais provável de se encher de tatuagens? Um, dois, três. Você, Débora. Débora. Pra quem não sabe, ela tem. Mostra aqui. Ela tem essa tatuagem aqui. Sim. Ai, vida, meu Essa braço. aqui. Cadê a Tem outra? outra aqui com Tem dívida. outra e a do braço. Sim. Sim, gente, ela é quase um gibi.
tá? Não recomendo que vocês façam tatuagem, mas ela fez, então merece uma surra. Terceira. Vai lá, terceira, você lê. Quem é o mais provável de ser o mais chorão? 1, 2, 3. Vitória. Não, ó, aliás, tem uma vertente pra duas. Pode ser tanto a Débora quanto a Vitória. Porque esses dias, ontem, né? Ela chorou porque tava preocupada com as coisas e peguei, deu uma chinelada na perna dessa. Ela tava me irritando, deu uma chinelada na perna dela. Tum! E começou a chorar. Virou. Você explica por que eu tô assim sensível, né? Aí virou a cara e começou a chorar. E também porque ela tá grávida, mas nem por causa disso. Eu sou sempre assim, né? Eu sou mó durona, sério, não choro. Não. Essa aí não colou, não. Mais ou menos. Mas entre a Vitória e a... Atualmente tá sendo a Débora, mas quem chora mais é você, né? É, quem chora mais é ela. Então, a Vitória. Então, tá 2, 0, 1. Vamos lá. Pergunta de número 4. Quem é mais provável que coloque fogo na casa por acidente? 1, 2, 3. Vitória. Isso não precisava falar nada. Eu vou perder. Você colocou as questões, pergunta tudo pra mim. É claro. Fazer o quê, né? Triste, né, nega? Então, 4 já pra você? Eu não sei, eu acho que é 4. Né? Eu acho que é 4, 0, 1. 4, 0, 1. Como que é 4? Só tem 4 perguntas e a Débora já foi também? Eu sei lá. Quem é mais provável de sofrer um ataque cardíaco assistindo a um filme de terror? 1, 2, 3. Vitória. Ah. Apesar que esses dias quase não dorme porque assistimos um filme de terror. Qual era o nome do filme? O nome do filme era Voz, da Netflix. A gente não tá recebendo dinheiro nem pra tá divulgando, mas é Voz o nome na Netflix lá. Ela assistiu, ela quase que não dorme, gente. Ficou, ai, fica aqui perto de mim. Ela fica aqui perto de mim, senão eu não consigo dormir. Porque tava tudo escuro. Eu morro de medo, gente. Cara, tava tudo escuro. Eu tava a Vitória todo mundo é outra. Dormindo e era de madrugada. Ele tinha passado de medo. É, a Vitória é outra também. Tipo assim, se colocar filme, ela... Ó, oh, inclusive, eu não sei se aquele dia que você tava ouvindo alguma coisa de Baragama, você assistiu o filme? Não. Teve uma... É uma coisa meio nada a ver com o filme de terror, mas, por exemplo, tem uma vez que ela tava dentro do quarto, ela tava... É beliche, né? Ela tava deitada em cima e tal... Aí daqui a pouco, você me ligou? Foi você me ligando ou você me chamou? Ela me mandou mensagem no WhatsApp, né? Pra você ver, eu tô aqui na sala, o quarto aqui do lado, mas ela me mandou mensagem no WhatsApp. Falando assim, eu acho que tem alguma coisa aqui debaixo da cama respirando. Falei, mano, meu Deus, vamos lá. Onde é que eu tô? Tudo escuro lá dentro. E ela, por favor, vem aqui, chorando já quase. Por favor, vem aqui. Aí a gente pegou a porta bem devagarinho e abriu com tudo. O que foi, mano? Você deu um pulo, não foi? Chorando, tem negócio aqui debaixo da cama, filho, não tem nada aqui não. Ela, você ficou dormindo uns 2 dias de luz acesa, né? Com a porta aberta. Até com a medo. Luz queimar. A luz queimar, é, porque só dormia de luz acesa, pronto, virou uma aí criancinha. Aí ela começou a dormir com a porta aberta, porque a luz tava queimando. Exatamente, pra você ver o nível da pessoa como é cagona. Quem é mais provável de fazer uma nojeira no meio das pessoas? Difícil essa? É. Aí. No meio das pessoas? Quem é mais provável de fazer uma nojeira no meio das pessoas? Nojeira enquadra um monte de coisas. Pode peidar, rotar, enfim. Sim, você, mas não no meio das pessoas. Eu nada, oi, eu. Eu nada, ó. Eu acho que é você. Por quê? Você é muito... tipo, é muito descrachada. Eu faço isso com quem eu conheço. Se eu tô num lugar público que eu não conheço ninguém, eu não vou sair peidando. Não, mas se você tá... Não, mas você tá com pessoas que você conhece andando no shopping, você vai fazer porquice. E você ainda vai falar... Tô nem aí. Ela é muito disso, ela tipo assim, ela rota, a gente tá, por exemplo, lá no shopping. Todo mundo sentado comendo, ela rota, você fala, nossa, Vitória, que nojeira. Fala, nossa, que nojeira. Ela, tô nem aí. Nem ligo. Tô nem aí. Então, Vitória, vai colocar um com Vitória, porque ela faz essas porquinhas. Tem que ser ler com voz alta. Quem é mais provável de comer uma pizza inteira sozinho em menos de meia hora? Eu, tenho certeza que sou eu. 100%. A Débora não é assim, não. Agora? Não, ah, não. Independente. Mas menos... Não, mas eu não como mais que duas, três. Mas eu não como pizza inteira. Não como, não. Eu só comi uma pizza inteira uma vez. E não foi meia hora. Foi uma e meia. Então vamos colocar como empate nessa aí. Então vai ficar Vitória e Débora, vai. Quem é mais provável de entrar em uma briga? 1, 2, 3. Débora. Mano, pensa numa baixinha, invocada, que briga com todo mundo se deixar. Por tudo. Briga. Por tudo. Não é. Ela pediu, vem e espirras. Não veio uma, ela já faz barraco. Ó, e verdade. Ela comprou esfirra uma vez, você comprou 20, veio 19.
Ela queria ligar pra mulher lá e falar, ó, tá faltando mais esfirra, pode vir trazer aqui. É lógico que você vai pagar 20 pra comer 19 esfirras. Tá vendo? Ela briga por causa disso. Outra vez, a gente foi no shopping, a gente comprou um negócio e faltou R$2 de troco. Ela No shopping, quando a gente, a gente tava atrasado pra assistir o filme, a gente tava atrasado. Ela ficou na fila esperando as mulheres trocarem o dinheiro pra poder dar R$2 pra ela, porque ela não queria deixar R$2 lá. Ó, pra você ter ideia, o caixa tá aqui, ela ficou literalmente assim, ó, de costas, assim, esperando. Isso, porque eu era preferencial, né? Ó. Ficou assim, esperando, a mulher dá R$2 de troco. Aí eu falei, deixa, vamos. E a gente tava atrasado pra ir pro cinema. Falei, mano, é R$2, deixa, vambora. Aí a gente foi, porque senão ela ia ficar lá até hoje. Não, eu peguei ainda. Nove. Lê, Vitória, essa aqui é pra você, lê. Quem é mais provável de peidar em público? Quem é mais provável de peidar em público? Pai. Não, é entre nós três aqui. Não foi ele, não. Verdade. É entre nós três aqui. Entre nós três aqui, Vitória. Ah, Débora, vem me soltando os peidos aí também. Tá falando o quê? Não, mas tipo assim, em público. Aqui dentro de casa não conta. Porque a gente não tá com pessoas acostumadas, então não conta. Mas eu peido baixinho. Não, não peida baixinho, não. Apesar que ontem uma pessoa aqui tava sentada na cadeira e faltou furar a cadeira. Uns dois peidão horrível. Desconversa agora? Tava bem ontem. Ah, desculpa, essa. Ninguém sabe que eu peido, porque eu peido baixinho. Só você falar que peidei. Não, mas. Todo mundo peida em público. Ah, não, mas é quem é mais provável. Então, Vitora. Não sei quanto tá a pontuação, eu vou deixar aí na edição. Ah, 15 a 0 pra vocês. Eu tô brabo. Mas se você gostou desse vídeo, tem mais ideias, deixa aqui embaixo no comentário, faz tal vídeo dessa forma ou dessa forma. A gente tá fazendo mais uns vídeos de testes, além só de gameplay. Então, fica na mão de vocês aí, se vocês gostaram, deixa o like, tamo junto. É nóis, valeu e... Thank you.